Ele vive em Floripa e odeia editar. Guma Noob, logo quadrado. Mas ele adora café e o Jace. Guma Noob, logo quadrado. Gosta de fazer gameplay de Pauper e Legas. Guma Noob, logo quadrado. Por favor, Bob Esponja, não me processe. Guma Noob, logo quadrado. Este vídeo está sendo feito em parceria com a loja Faraó Shop. Lá você encontra diversas cartas avulsas e vários outros produtos também, como os Dragon Shields, Bundles, Boxes e decks de Planeswalkers. E além disso, eles têm o maior estoque de Masterpieces de todo o Brasil. Então é só entrar aí no site, bora conferir e fazer suas compras. E utilizando o cupom GUMA, vocês ganham 5% de desconto em toda a sua compra. E ainda assim, ajuda demais o canal a crescer. Links na descrição. Fala galera, hoje nós vamos jogar mais uma partida de Tron com o Stonehorn Dignitary. Essa aqui foi uma das listas que fez Top 8 no MC Key. Não, no MCQ da China Volleyball. Seria um Grand Prix. Campeão deste torneio, né? Foi classificado para o Pro Tour. Então foi o primeiro Pro Tour que alguém se classificou jogando Pauper, olha só. Que incrível. Então, essa aqui, a lista não está exatamente igual, mas faltam algumas cartas no sideboard. Que eu não uso. Ele usa 4 Pyroblast, 4 Hydroblast. Mas eu vou deixar aí na descrição aí a lista original do deck do Tron que ganhou a vaga no Top 8. Inclusive a China Volleyball transmitiu esse Top 8, né? A primeira partida foi até esse Tron contra o Torturic Existence. Se eu comprasse um Prisma teria sido um draw ótimo, não veio. Próximo turno acho que eu vou ter que fazer No Shores. Tem mana colorida. Olha só, um Jundi. Com artefatos. What? Que tá acontecendo? Óbvio, Nihil Spell Bomb no main deck. Isso é bom contra mim. E um Gurmag. Com mana vermelha aberta. O que você está planejando? Dar ímpeto e mais 3, mais... Olha isso, velho. Tomei 8 já. Tá bom, tô com 12. E vou ter que baixar na No Shores. Isso aqui é a mana pra anular alguma coisa, se eu conseguir. Se eu conseguir sobreviver. Ele vai dar mais... É. Faceless Looting. Caramba, talvez eu tenha que anular isso. Talvez eu tenha que anular esse Faceless Looting. Não quero que ele compre mais tanta coisa. Né? Não quer ser o cemitério pra ele fazer o Gurmag, já que não tem como anular. Eu preciso comprar realmente... Ah não, eu consigo fazer Stonehorn no próximo turno já. Então... Não tá tão ruim, apesar de que ele deve ter algum removal pro meu Stonehorn. Mas se eu comprar o Prisma, ia ser perfeito. Tô apanhando aqui do... Um Jundi Affinity, meu Deus. Tá, Power Plant. Ciclar aqui primeiro. Pulse of Muraz é bom. Pulse of Muraz é bom que... Se ele matarem meu Stonehorn eu consigo baixar ele de novo. Tá. A gente tem 3 Stonehorn no deck e... 4 na verdade Stonehorn e 3 barreiras pra voltar o Flicker. Se a gente conseguir locá-lo, ele tá só com 3 cartas na mão. Nosso rinoceronte aqui faz ele pular a fase de combate. Caramba, que deck massa! Bem engraçado, diferente, né? Descartou Lands. É, pelo jeito realmente é Jundi. Não tem mais quatro, não tem uma quarta cor. Eu acho, né? Perfeito. Mais um aqui.
Talvez eu devesse ter baixado primeiro essa no Shorts, porque se ele tentar matar no Trigger, eu teria como fazer o Flicker em resposta. Então vamos lá. Esse turno ele não ataca. Sobrevivendo aqui. Tá. É, isso não é bom. Tá comprando muita carta. Que isso? Outro Gormag? Ah, um Hutchmandrius. E agora, será que eu gasto esse Flicker? Aproveitar que ele não tem mana. Aproveitar que ele não tem mana pra matar nenhum deles. Então os próximos dois turnos ele não pode atacar, porque é acumulativo. Tem que achar a Mnemonic Wall. Moment Space ou Prisma? Prisma me garante mana colorida, mas eu já tenho bastante land. Moment Space me garante bastante tempo. É, eu tenho que comprar cartas. Forbidden Alchemy é bom. Tá. Ele não vai bater em dois turnos, isso também. Por isso que eu não precisava tanto assim daquele Moment Space. Então outros decks que fizeram top 8, como eu comentei, foi o Torture Existence, teve o Mono Blue Fadas, teve o Bedelver, Burn, Zombies, Boggles e o Familiars. Vários decks fizeram aí top 8. E esse Tron aqui. Fazer o Forbidden, eu não sei se, mesmo eu achando um counter, eu vou anular isso aí, mas... Hunted Fangraph. Expedition Map. Acho que vou pegar o Hunted Fangraph, porque Expedition Map eu já tenho bastante land. E o Fangraph, pelo menos eu consigo voltar algo do, alguma criatura do cemitério. Oh God, para de vir terreno. Tô quase batendo com as criaturas pra ele matar e eu voltar com alguma coisa, né? Acho que vou fazer Forbidden. E ver se eu acho alguma coisa. Main Phase. Outro Stonehorn e Seagate. O bom do Stonehorn, ele só tem mais uma na mão. Que eu travo ele, mas eu vou pegar o Seagate. Expedition Map, Prisma... Quase me embananei aqui falando. E... Não tinha mana suficiente pra fazer o Pulse of Moraz, a não ser que fosse a torre. Então, beleza. Tá, a gente tá voltando aí, a gente tá com bastante carta na mão, ele só tem uma. A gente tá só com 7 de vida, eu sei, mas... Esse turno aqui tava acumulado, ele não pode bater. Se eu blinkar ele, né, remover e voltar ele em campo infinitas vezes, ele nunca mais ataca. Não precisa ser, né, no turno anterior a fase de combate, porque ela vai acumulando. Porque ele diz a próxima, combate step, combate phase. Então... Ok, cara. Só se eu contei muito errado, mas não vai conseguir atacar. Porque eu blinkei duas vezes eles. Então ele gastou. Ele gastou o pump. E agora finalmente compramos a nossa barreira.
Ele não tem nada que ele possa remover em... Só se tiver fada macabra no main deck. Agora a gente pega o Ghostly Flicker. E agora... Na real, eu podia ter feito teachings pra Moment Spice garantido que o meu Flicker não seria anulado, né? Porque se eu fizer agora o Flicker, eu vou tapar quase todas as minhas manas. Então. Tudo bem que eu tenho isso aqui, né? Ele não sabe. Tentar. Ele tem duas na mão, se ele tiver... Ele tem que ter alguma coisa que dê quase de dano. Uma de um Blade. Beleza, ele deu Galvanic na barreira. Que é melhor ainda, porque daí pelo menos a gente não toma... Ele vai... Então o Stonehorn resolve. Talvez eu teria dado no Stonehorn, porque daí assim eu consigo bater, né? Agora ele não consegue bater. Né, Mnemonic Wall. Como eu falei, eu devia ter feito talvez o Mystical Teachings para Moment Space. Dava Fog. Aí eu não tinha chance de perder. Agora como ele matou a barreira e não o Stonehorn, então eu ainda não tenho chance de perder. Ainda mais que agora eu ganho vida pra caramba porque eu vou fazer com Pulse of Muraz. Se eu achar Jinrova Horror, também é uma maneira boa de ganhar o jogo. E tá todo tapado. Deu uma travada aqui. Ele concedeu. Eu ia fazer a barreira, Flicker. Flicker no Stonehorn, nunca mais ia bater. Ou no Mudrifter e comprar milhões de cartas, mas óbvio. No Mudrifter não valia a pena. O deck dele tem preto, não sei se é o Lamog's Crusher. É uma boa. Hydroblast. Vou botar. Lance de Grudge. Ele tem os terrenos artefato, né? Hydroblast. Moment Space. Acho que vou deixar só dois. Capsize Forbidden Alchemy. Flicker é bom. A 2 Hydroblast. Já que ele é Jund, às vezes não vem. Condensend, eu acho que é meio lento. Tem um Prohibit, 2 Hydroblasts. Não sei o que tirar. Já que o Condensend, eu acho que é melhor que o Hydroblast. Deixa um Moment Space. Se ele tem vermelho, é provável que ele possa ter Flaring Pain, então... Pior que eu tô afim de botar o Lamog. O Lamog... Deixa um Jinrova e um Lamog. Stonehorn nos salvou. Se bem que eu acho que o deck dele não é tão agressivo, né? Vou deixar assim que daí o Jinrova... O Jinrova na mesa ele consegue dar bounce no Gurmag e ainda troca com o Gorila. Não é fácil sair de ar com o Tron. Ainda mais que eu botei dois Ancient Grudge, talvez eu devesse ter colocado um só. Já que o deck dele não é baseado em artefatos. Eu acho que era isso que eu devia ter feito. Botado só um Ancient Grudge. E deixado 4 Stonehorns. Se bem que ele também vai... Ele no jogo passado... Ele revelou... No main deck a Nihil Spellbomb. Então Ancient Grudge pra isso também é bom. Duas. É. Tchau, Prisma. Ou Capsize, né? Mas o Prisma acho que é mais importante aqui.
Vou baixar PowerPlant, porque se eu compro na sequência outro prisma, vale mais a pena do que não Shimmering Growth, porque às vezes se eu compro outro, como eu falei, outro prisma, e às vezes acaba comprando no prisma a torre, então assim já... O cara passa 2-2, isso é de boa. Tem que ter 3 artefatos. Falando nisto, quebrar uma land. Não tô zicando, né, mas... Mas dá uma atrasada, já que ele tem bastante cor aqui. Bom que se ele tiver terreno artefato, ele vai ficar com medo de baixar. Mas eu prefiro baixar agora do que esperar ele fazer alguma loucura aí. Às vezes ele tem destrói terreno por 3 manas. Olha só, não fez nada. Agora a gente faz esse gate que consegue parar esse carinha aí. Já que ele tá só 2-2. Mas eu digo de pulse, pulse. Não preciso de outro grudge. Se ele gastar galvânica aqui eu tô de boa, consigo dar pulse nele. Uhum. Eu posso voltar com o pulse o Seagate ou evocar o Moldrifter? Acho que eu vou evocar o Moldrifter. A gente deu uma zicada também. Se a gente achar um mapa ou a torre, aí é GG, porque daí a gente vai ter duas fontes coloridas. Olha essa lente que a gente destruiu. Travou bastante ele, pelo jeito. Ó, tá quase na hora de fazer o desenrola. Se eu comprasse a torre. Se eu tivesse a torre... 1, 2, 3, 4, 5... Talvez ele tenha... Ah, mas eu viajei agora. Se ele tiver Pyroblast... É, mas agora eu viajei, eu devia ter... Agora já era. Devia ter feito Seagate primeiro. Porque na hora eu pensei em fazer o Moldrifter, mas daí eu lembrei do Pyroblast... Aí eu acabei baixando a land errada, porque se eu acho uma torre aqui... Aí, ó. Eu fazia a torre ao invés de fazer essa land, mas agora já foi. Porque eu esqueci totalmente que eu podia tomar um Pyroblast e eu não queria perder o Moldrifter. Se ele desse Pyroblast aqui, beleza. Próximo turno eu já consigo fazer o Dinrova Horror. Terminate no Seagate. Caramba, o Seagate tá... Tá procurado. O deck dele não veio muito bem agora, no outro jogo veio bem. Tanto que eu só consegui segurar por causa dos Stonehorns. Agora já tá bem mais... Bem mais aleijado. Ok, só foi eu falar. A gente ainda tinha mana pra Centigrus, se ele fizesse algum artefato. As quatro cartas que ele exilou foram essas... Acho que vou fazer o Dinrova aqui. Ele vai ser difícil ele baixar isso aqui de novo. Ou eu posso dar na land. Aí eu tomo, sei lá, 4 de dano. Com a Galvanic ele não mata meu Dinrova. Ele pelo jeito não tem mana. Eu vou dar bounce aqui, porque daí não tem como dar Doomblade. Acho que é isso que eu vou fazer. Não, pior que dá pra fazer. Só que eu vou perder as manas certas. Pronto. T2.
Tenho Flicker na mão, próximo turno. Eu vou nas manas dele. No passo eu consigo usar Hunted Fangraph voltando o Seagate ou o Muldrifter do cemitério pra minha mão. Descartou Recent Grudge, beleza. É, não vai fazer muito efeito já que ele já descartou com Duris. Zicaram o oponente. A gente com milhões de mana e o cara com uma. É isso que tu merece, ter descartado o nosso Prisma. Já vou fazer isso aqui antes que eu esqueça. Seagate tá bom. Sete, quatro, tá? Devia ter feito talvez aqui, porque daí eu não bloqueava. Pior que aqui eu tô com vontade de bloquear, mas daí se eu fizer... Eu vou a 7. Não sei se ele tem às vezes uns burn na mão. Esse cara tem atropelado, eu tomo 3. Mas eu mato ele. Pulse. Mais é, não consigo baixar ele de novo. Tá bom, tomei. Ok. Pior que aqui eu acho que eu vou fazer Muldrifter. É, barreiro baixo no próximo turno, se ele não achar nada que exile. Falta que eu vou comprar 40 cartas, vou comprar 4 cartas, mas eu vou ter menos 2. E GG, mas é, não tinha muito o que ele fazer, cara. A gente ia fazer Muldrifter, eu vou dar Flicker, blinkando Muldrifter e o Jinrova. Jinrova ia dar bounce na land preta. Ou nesse cara, acho que na linha de preto, porque agora ele já tá quase conseguindo baixar. Eu ia... O problema do Muldrifter é que eu ia comprar muita carta, e eu não queria fazer no Mnemonic Wall. Se bem que na Mnemonic Wall era lock. Né, Mnemonic Wall. 3, 5. Aí ia dar certinho. Mas eu queria achar mais terrenos pra gente ir avançando, né. Mas é isso, esse foi o Tron aqui. Com o Rinoceronte. Contra Jundi... Jundi o quê? Jundi midrange. Usando os artefatos aí, talvez por causa da Galvanic. Acho que os artefatos só por causa da Galvanic, eu não sei, mas... É um Jundi. Mas é isso, espero que vocês tenham curtido aí. Se vocês gostaram, deixe seu joinha que ajuda aí na divulgação. Nos vemos em breve com mais partidas. Uma pena que ele concedeu antes de eu fazer minha jogada, mas já tava complicado pra ele continuar aí, né? A gente ia comprar carta pra caramba, dar bounce em todas as permanentes dele. E ele não ia ter mais como voltar. É isso que o Tron faz. Abraço, galera. Falou!